bem, está se adaptando bem. E o entrosamento ali no miolo de zaga, o que não dizer no setor defensivo e no próprio grupo, você que veio, mostrou, deu um acréscimo muito bom no poder defensivo da equipe proletária. Um abraço para você, sucesso. Olha, eu acho que questão de físico, eu estou muito bem, né? Senti um pouco no primeiro jogo, tive um pouco de dificuldade, apesar de 4 meses sem jogar, mas no segundo jogo já foi muito acima, graças a Deus. E a gente tem tentado procurar não tomar gol, tem procurado dar o nosso melhor, o clube, o time todo, né? A gente vem trabalhando muito, muito forte para que as coisas aconteçam naturalmente. A gente, nós sabemos que a nossa defesa, por enquanto, ainda é a mais vazada, mas eu acho que com muita dedicação, assim como a gente tem feito nesses 3 últimos jogos, eu tenho certeza que a gente vai mudar isso. Bom dia a todos. Nós sabemos que todo jogo para nós é como se fosse uma final. Nós estamos em uma situação delicada. Nós sabemos que é difícil, mas assim como a gente comenta entre nós, falamos que temos que fazer jogo a jogo. Esse jogo é mais uma decisão, é mais uma final para nós. Temos que se dedicar ao máximo, assim como a gente tem feito nesses 3 últimos jogos, né? E dentro de casa, diante do nosso torcedor, temos que jogar da mesma maneira que jogamos diante do Sampaio Corrêa. Sabemos que vai ser um jogo muito difícil, né? Mas eu creio que se todo mundo se dedicar ao máximo, tenho certeza que vamos sair com a vitória. Olha, a questão do Operário, acho que é uma equipe que está em 11º colocado. Nós sabemos que é uma equipe muito bem qualificada, não vem passando pelo um bom momento, oscila um pouco, né? Mas nós sabemos que vai ser um jogo muito difícil. Acho que estamos diante do nosso domínio, estamos jogando em casa, principalmente diante do nosso torcedor. Vai ser um jogo muito complicado, mas eu creio que se todo mundo se dedicar, todo mundo tiver a mesma humildade que tivemos nos 3 últimos jogos, tenho certeza que a vitória ela vai vir, mas com muita dedicação. A equipe do Operário é uma equipe muito qualificada, tenho assistido alguns jogos, mas eu acho que estamos em busca daquilo que a gente quer sair dessa situação que nós estamos. Então, assim como eu falei, todo mundo está unido, todo mundo está se dedicando ao máximo no dia a dia para que a gente possa, junto, sair dessa situação o mais rápido possível. Bom dia, Adalberto. É o Alisson daqui, campeão da Rádio Cultura. Adalberto, até aqui, o Confiança tem a pior defesa da Série B, com 37 gols sofridos em 25 jogos. Nas 2 últimas partidas, pela primeira vez na competição, a equipe não sofreu gols, e justamente os 2 jogos que você atuou pelo Confiança. Você que já jogou com ninguém, olha, eu acho que nós vem aí a 3 jogos, tomamos um gol, né? O clube ele vem em uma crescente muito grande. Não foi só por mim estar aqui que a gente está 2 jogos sem tomar gol. Eu acho o clube inteiro, todo mundo vem se dedicando, todo mundo vem trabalhando para que as coisas venham mudar e que mude o quanto antes. E para isso que está acontecendo nesses 3 jogos,
Nós sabemos que eu e Nirley tivemos uma passagem pelo Náutico, não tivemos assim a jogar, só treinamos juntos, fizemos jogos amistosos juntos. Mas eu creio que o que foi essencial de tudo isso foi a dedicação de todo mundo nesses 10 dias que a gente tivemos aí antes do jogo do Sampaio Corrêa. Acho que corrigimos, o professor corrigiu alguns erros. E para isso, para nós foi muito bom, e principalmente a dedicação dos nossos atacantes, dos nossos volantes lateral. Acho que todo mundo inclui nesse pacote todo, nós estamos aí há 2 jogos sem tomar gol, e a meta é manter, né? Porque se você não tomar gol, se fizer, já está meio caminho andado. Nós sabemos que jogo a jogo é muito difícil, mas eu creio que cada jogo tem que ser como está sendo uma final. E eu tenho certeza que com a dedicação de todo mundo junto, principalmente nós jogadores, comissão técnica e principalmente diretoria e treina e torcida, tenho certeza que vamos sair dessa situação o mais rápido possível, se Deus quiser. Torcedor, esperamos contar com o apoio de todos vocês nesse jogo tão importante. Nós sabemos que cada jogo está sendo como se fosse uma final, e nesse jogo diante do Operário, tenho certeza que vocês vão nos apoiar do começo ao fim, e vocês vai ser o nosso 12º jogador. Então, conto com o apoio de vocês, com a humildade que a gente vai ter dentro de campo, a gente vai guerrear, vai dar o nosso melhor. Esperamos sair com 3 pontos, se Deus quiser. Ô, de casa! Das tintas? Tá precisando de mais cor? Pode deixar que a gente descomplica e agiliza o seu lado. E o melhor, envia pra tudo que é canto. Casa das Tintas. Quem pinta, pinta aqui.